galera, aqui é o Gox e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E dessa vez, gente, é mais um vídeo aqui de Guerra Spawn. E se você perdeu o último episódio, fica ligado que em cima no card tem o link pra você acessar o último vídeo dessa série maravilhosa. E aí embaixo na descrição tem o link com a playlist completinha pra você assistir desde o começo todos os episódios dessa série, mano. Porque a série é muito legal e você não vai se arrepender, ok? Bom, é o seguinte, no vídeo de hoje, vocês já viram pelo título, não tem muito o que eu esconder. Nós vamos fazer outra armadura, exatamente isso, uma nova armadura, que vai ser a armadura do Homem-Aranha, tá ligado? Eu ainda não sei qual armadura eu vou fazer. Na real que eu sei sim, não vou mentir não. Na real que eu sei que eu quero fazer a armadura do Homem-Aranha toda pretona, tá ligado? Tipo, o nome é Armadura do Spider-Man Black, um negócio desses. Eu vou até mostrar pra vocês, agora, tá ligado? Mas antes eu tenho que pedir pra você deixar o seu like, você se inscrever no canal e ativar o sininho, que é muito importante, beleza? E outra coisa, me segue em todas as minhas redes sociais, o link tá passando na tela, tem também o link na descrição do vídeo, ok? Então, dito tudo isso, vamos lá. Vou mostrar pra vocês aqui qual é a armadura que eu estou falando. Eu tava até vendo, calma, cliquei no gerador sem querer. É essa armadura aqui, ó. A gente vai vir em, tá ligado? É Spider-Man, Alts, e tá aqui, ó. Tem a armadura do Sam Raimi, tem do PS4, que é legal até, bonita, bem bonita. Future Foundation, que é legal, mas é meio esquisita, na minha opinião. De Volta ao Lar, legalzinha também. Homemade, Marvel, mas o que eu quero fazer é esse aqui, ó. Black Sun, Raimi Switch. Eu não sei muito bem qual é a origem dessa armadura, tá ligado? Não sei, mas tá aqui, é essa armadura, mano. Toda pretona, legal e bonita. Eu gostei muito dela e eu vou fazer ela hoje. Então, pra começar, vamos ver aqui. Eita, virei um coisa sem querer, calma. Vamos ver, vamos começar primeiro com o Spider-Man logo. Cadê? Spider-Man logo, cadê Spider-Man logo? Aqui, Spider-Man logo, a gente vai fazer com Radioactive Fabric, que vai usar White Fabric, que véi do céu, vai precisar de, tá, beleza, isso aqui. E tem também a Radioactive Silk, meu Deus, a Radioactive Silk é chatinha, a Radioactive Silk é chatinha de fazer. Porém, não é possível, tá ligado? Porém, não é impossível de ser feita. Então, deixa eu ver, a gente vai precisar da Radioactive Silk, que eu acho que eu tenho aqui, se eu não me engano. Eu tenho aqui String. Ok, magnífico, magnífico. E aqui, cadê? Tem ok, encontrei mais um pouco. O que mais? A Radioactive Silk tava por aqui, cara. Aqui, ó, Radioactive Silk. Eu acho que vou precisar disso aqui também. Acho que eu preciso disso, deixa eu ver. Ah, beleza, Red Stained Leader já temos. Vamos precisar de Webshot também. Enfim, vamos começar pelo Spider-Man logo. E eu tenho aqui já a Radioactive Silk. Eu vou precisar de mais. Eu vou precisar de um tanto pra fazer normal e Radioactive Fabric também. Nossa, vai dar trabalho. Vai precisar de bastante coisa. Tá, vamos fazer aqui, ó. Fizemos 8. Daí pra fazer, a gente vai precisar juntar tudo. E fizemos quanto que a gente vai precisar? 1, 2, 3, 4, 5. 5, ok. Então, 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Acho que eu vou precisar. Vou fazer tudo, vai. Vou fazer tudo. E calma. Vamos fazer aqui a logo. Assim, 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 assado. Beleza, fizemos aqui Spider-Man logo, confere, ok. Agora falta mais Radioactive Fabric. Eu vou precisar de 17, mano, 17. Eu vou precisar também de mais mais lã e mais teia radioativa. Eu sei um método de conseguir e eu vou mostrar pra vocês. É o seguinte, cadê minha picareta de Ultimate? Tá aqui, picaretinha de Ultimate, magnífico. Vou colocar essa armadurinha aqui também. Vem pra cá, vem pro pai, certo. Vou pegar aqui aqui, iron, dois airinhos. E vou fazer uma tesoura, porque eu vou precisar de pegar teia. Aliás, pegar lã, tá certo? Vou precisar de pegar lã e vou precisar dessa teia também. E onde que eu vou conseguir essa teia? Lá na ravina, lá embaixo. Lá embaixão, isso mesmo. Lá embaixão, naquela não é ravina, mas é a caverna de mineração que eu e o João tava pegando minério, lá na base antiga. Pra chegar um pouco mais rápido, deixa eu adaptar aqui com o poder do Carnificina. E vamos lá. E eu não sei se eu vou manter o poder do Carnificina, galera. Deixa nos comentários a opinião de vocês. Se vocês acham interessante eu manter o poder dele. Eu não sei se eu vou manter. Porque, de certa forma, o Carnificina não é um herói, tá ligado? Ele é um vilão. Muita gente comentou que, tipo, o Venom, né? A simbiote, ela é o que você é. Então, tipo assim, digamos que, sei lá. Calma, ai, cheguei, beleza. Digamos que você é do bem. Você coloca a simbiote, você vai ser um super-herói.
Digamos que você é do mal, colocar simbiote, se você quiser, você pode ser do mal com poder. Então, tipo, depende da índole da pessoa, tá ligado? Porém, né, tipo, aqui tá mais pro personagem, não pra índole, eu não sei. Bom, eu lembro que por aqui eu fiz uma ravina, um negócio meu, é aqui, ó. Eu fiz bem aqui, o local que eu tava pegando meus minérios, foi basicamente aqui que eu peguei minério, tava do lado do João. E, véi, tem um métodozinho? Ah, aqui já tem coisa, vamos pegar. Cadê minha... não tem espada, velho, eu vim sem espada, como assim? Como assim? Mas eu acho que eu consigo fazer. Eu acho que eu consigo fazer... oh, ainda bem que eu tenho o poder do Venom aqui, mano. Beleza. Eu acho que eu vou fazer espada. Vou fazer uma espadinha de pedra mesmo, só pra pegar essa teia, velho. Só pra pegar essa teia. Bota aqui. Aqui, assim. Só pra pegar a teia. Eu vim sem espada. Cadê? Vou pegar essas teias aqui que eu não vou dar mole em serviço não, mano. Não vou brincar em serviço não. A gente tá precisando, tamo com pouco, então vamos pegar o máximo que der por aqui. Ainda bem que tá tudo aqui já, né? Calma, esse aqui vai cair na lava. Não caiu. Ok. Bom, eu lembro que aqui em cima, galera, por aqui, o som tá meio baixo do jogo. Beleza, agora sim. Aqui em cima tinha um negócio de aranha. Aqui. É aqui o negócio de aranha, velho. É aqui. É aqui. E aqui, como eu falei, tem o negócio de aranha, né? E aranha venenosa. Aranha venenosa. Quando a gente mata. Aqui, ó. Com a picareta de ultimate, ela dropa teia radioativa. Tipo, é meio que bônus da fortuna, tá ligado? Ela dropa. Então vai ser esse nosso método de farmar essa parada. Eu só espero não quebrar sem querer o negócio, né? Porque eu vou ficar bem triste se isso acontecer. Então vamos pegar bastante dessas teias aqui. Vou ficar minerando bastante teia venenosa por aqui também. E daí, mano, é GG. É sucesso. Eu descobri isso minerando, velho. Descobri minerando. Tá, eu vou primeiramente tampar essa porcaria, né? Que esse negócio é chato. A água é chata de vez em quando, velho. A água é chata de vez em quando. E tem bastante teia aqui. Então demos sorte de encontrar isso. Vai ajudar pra caramba. Olha só. Já temos quantas aqui? 64. Mata com a picareta. Não dropou dessa vez. Tudo bem. Tudo bem. Normal. Acontece. Então já tem que basicamente esperar as aranhas virem. A gente vai ter que ir quebrando aqui, né? Matando elas. E eu não sei se tem alguma coisa aqui em cima. Eu acho que tem, porque eu tô ouvindo mais barulho de aranha. Cadê? Não tô vendo. Calma, eu tô vindo pra cá. Tô vindo bastante pra cá, ó. Calma, deixa eu ver. Nada. Mas vou pegando as teias. Vou pegando as teias. Deve estar por aqui. Não tô vendo. Realmente não tô vendo. Então eu vou ficar onde já tá aqui mesmo. Vou ficar aqui do ladinho. Que daí, mano, é só esperar nascer. E feito isso, é GG, tá ligado? GG. Então vou ficar aqui meio que farmando essas aranhas. Vou tentar conseguir bastante radioativo sink, o necessário para poder fazer as paradas. E quando tiver com tudo, galera, quando tiver, eu acho, né, que se eu tiver com o necessário, eu volto com vocês, beleza? Porque vai demorar. Vocês podem ver que não tá vindo, então vai demorar um pouco para aparecer. Beleza, galera, minerei bastante, tem até mais uma minha agredindo que toma. Beleza, essa aqui infelizmente não dropou. Não dropou, mas velho, eu consegui 64 e mais 13, então eu consegui bastante, bastante mesmo. Passei um tempinho aqui, uns 10 minutinhos. Tipo, tava spawnando, aí algumas vinham bastante, tipo, umas 3, 4. Eu fui enchendo rapidinho, mano. Fui enchendo rapidinho, consegui aqui as aranhas. Às vezes vinham várias, umas 3 ou 4 aranhas. Então foi mole, mole pra fazer essa belezinha dessa paradinha, ok? Bom, eu lembro que pra cá tinha as ovelhas que eu coloquei separado. Então vamos aproveitar elas também e vamos usar nossa tesoura nelas pra poder pegar aqui, né? Eu dropei a tesoura sem querer. Não façam isso, crianças. Não façam isso. A gente poder pegar bastante coisa, bastante lã. A gente poder trabalhar e, né, fazer os negócios. Cadê? Cadê? Peguei tudo. Peguei tudo. Bom que. É, alguém colocou graminha. Acho que foi o João que colocou grama aqui, né? Eu acabei esquecendo de botar grama. Não tava crescendo o pelinho delas, tadinha. Isso aqui já até cresceu de novo. Vou pegar. E vai que tem como tingir, né? Vai que tem como tingir. E eu tô ligado também que tem como desfazer. Então é GG, mano. Então, GG, tamo com 24 e eu realmente não sei se vai ser o suficiente, galera. Realmente não sei se vai ser o suficiente, tem mais pra cá, tá certo? Mas eu precisava das branquinhas, precisava das branquinhas pra poder fazer. Eu não sei, velho, não sei se vai ter, tipo, o suficiente. Calma, eu vou, calma aí, eu vou trabalhar aqui em cima. Calma lá, vamos construir. É fácil de construir mesmo? Daqui mesmo a gente já testa, já vamos ver se funciona. Então, cadê... aqui, mais ou menos assim. A gente faz mais, fizemos 4. 24, nossa, fizemos até demais, velho. A gente junta aqui agora. Fizemos 27, ótimo. Fizemos 27, não sei se é o suficiente. Pode ser que... ah, velho, eu fiz burrada, mano. Porque, tipo, tem azul também, tem várias cores. Garoteei, garoteei muito.
Tem como desfazer, não? Ai, que bosta, mano. Garoteei muito. Eu vou ter que pegar mais. Cadê minha coisa? Aqui, pelo menos no bioma de pântano, tem bastante ovelha. Vou pegar bastante por aqui, vai. Vou pegar bastante. Aqui tem uma zinha bonitinha. Muito obrigado. Aqui tem mais uma zinha. Vem cá, bebê. Qua... Nossa, dropou só uma. Aqui não é bebê, não, mano. Isso aqui é feia. Tá. Aqui. Pegamos seis. E vamos ter que fazendo isso. Infelizmente, eu garoteei desse jeito. Esqueci que, tipo, tem outras cores. Tipo, azul. Tem o vermelho, provavelmente. Então, velho, dei mole. Dei molinho, dei molinho. Mas fazer o quê, né? Fazer o quê? A gente vai ter que pegar mais. Faz parte, acontece, a gente erra. Normal. Que isso? Que bizarro. Tá, tem outra ovelhinha aqui. Bonita. Bonita. 12 já. E vamos fazendo desse jeito. Daqui a pouco cresce, né? Acredito eu. Bom que a ovelha nasce bastante, né? Pelo menos na lógica deveria crescer bastante. Vamos lá, deixa eu ver. É, por aqui não tem nadinho de nada. Não tem nenhuma ovelhinha por aqui. Ai, meu Deus do céu. Tô vendo que vai demorar pra encontrar. Tô vendo que vai demorar pra encontrar as ovelhas. Triste, viu? Triste. Será que aqui já cresceu? Cresceu nada, velho. Cresce, ovelhinha. Cresceu algumas. Pelo menos, vai. Conseguimos mais 15. Bom, eu não sei quantos que vai precisar. Acho que são 4 e tudo mais. São... Vai demorar um pouquinho, infelizmente. Tá, aqui pelo menos tem mais. É que Semi-Rios tem bastante. Esse é bom. 16 já. Aqui tem mais uma, vai dar pra gente 20, vamos ver. E 18. Ah, deu pouquinho. Deu só 2. Tá, mas pelo menos aqui tem bastante. Pelo menos a gente tá tipo, ah, vamos atrás das ovelhas. Não, pelo menos aqui tem. A gente já tá encontrando logo de cara. Isso é bom, acabou de nascer uma. Nossa, ovelha na nossa frente aqui, velho. Nossa, ovelha na nossa frente. Pelo menos tem essa. O problema é que tem as outras cores, né? Eu queria só branquinha. Se tivesse só branquinha, ia ser GG. Vamos ver por aqui se tem mais alguma coisa. Bom, eu não sei se isso aqui já é o suficiente. Pode ser que sim, pode ser que não. Espero que sim, mas pode ser que não seja, tá ligado? Ah, mano, que bosta, velho. Por que eu fui garoteado desse jeito? Agora a gente tem lã pra dedéu. Temos lã radioativa pra caramba. Bom, pelo menos baixa nisso a gente não vai ter, né? Pelo menos vai conseguir fazer com facilidade, eu acho. É uma armadura fácil. Tipo, eu acho que o Batman chegou a dar mais trabalho, tá ligado? Eu acho que o Batman chegou a dar mais trabalho que a armadura do Homem-Aranha. Pelo menos por enquanto. Até agora eu tô de boa. Tá, tem um ovelha ali que tá sem pele. Ok, tá sem. Tá sem. Tá sem. Lã. É, tá sem lã. Sem pele é muito esquisito de falar. Tá sem lã. E pra cá tem mais Extreme Hills. Vamos explorando. E vai a gente carregando mais chunk. Daí vai nascendo mais ovelha. Tamo com 27 já. Será que já é o suficiente? Será que não é o suficiente, mano? Será que já não é o suficiente? Eu poderia vir aqui no negócio do João. E poderia dar uma olhadinha, né? É, eu acho que eu vou dar uma olhadinha. Será que ele não tem nenhuma lãzinha aqui pra gente? Deixa eu ver se tem uma lãzinha. Cadê? Nada, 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 nada. Aqui. Nada, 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 nada. Ok, vamos fechar aqui direitinho. Pra ninguém ver. Perfeito. E, é, mano. É isso. É isso. Tá em falta as ovelhas. As ovelhas tão em falta, infelizmente. Mas vamos ver se já é o suficiente. Quem sabe já é o suficiente, tá ligado? Nunca se sabe, nunca se sabe. Vamos voltar aqui pra base. Eu já sei que eu vou ter que botar mais diamante na máquina, porque essa máquina consome diamante que nem, sei lá, um jogador de futebol consome água rapidão, porque ele tá todo cansado, tá ligado? Calma, vamos pegar aqui um diamond. Vamos vir aqui na máquina, coloca mais um. E vamos ver. Cadê Spider-Man? White Fabric, vamos precisar de duas. Então calma. Aqui, aqui, aqui. Tá, um coloca aqui, vai. Um aqui, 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 aqui. Coloca o resto. Fizemos aqui quatro, mas vamos precisar de duas. Eita, calma. Ok. Blue Fabric e Black Fabric. Ok, será que eu já não tenho por aqui pronto? Deixa eu ver. Blue Fabric e Black Fabric. Será que já é o suficiente? Vamos precisar de mais um Black. Ok, mais um Black, não tem problema. Como que faz o Black? Vamos precisar de lampreta. Lampreta. Ah, eu acho que dá pra fazer. Ah, dá pra fazer sim, meu querido. Dá pra fazer sim. Fizemos aqui mais preta. Ok. Agora só falta o web shorter. Web shorter, cadê? Como é que faz esse negócio? Web shorter. Vixe, é complicadinho de fazer, hein? Me, Brass, não sei o que, que vai precisar de Cooper com zinc. Nossa. Web shorter é chato, hein? Tá, titânio a gente tem.
Iron a gente tem, isso aqui a gente tem. A gente vai precisar de... Tá, a gente tem isso. Slime Ball provavelmente a gente já tem. A gente vai precisar mesmo do Cooper e do Zinc. Será que eu tenho Cooper e Zinc aqui? Cadê, cadê? Eu tenho que ver o Cooper do Legends. Aluminium, Platinum, Tin, Titanium, Zinc. Zinc. Ok, Cooper. Por favor, diz que a gente tem Cooper. Cooper, ótimo. Ótimo, vamos fazer um monte. Vamos fazer um monte, calma. A gente vai precisar de 1, 2, 3. Então a gente vai precisar de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Vamos precisar de 18. E cada um deles dá 2. Então, calma. Perfeito. Perfeito, perfeito. Agora vamos precisar de slime. Será que a gente tem slime por aqui? Por favor, a gente tem 43 slimes. Ótimo. Magnífico. Então vamos lá. Por aqui primeiro e fizemos 3. Ótimo, já temos 3. Agora vamos precisar de titânio facinho, iron. Vamos precisar também de um slime, com uma opção com slime, no caso. Tá, então calma. Pra fazer opção de slime, a gente vai precisar de madeira. Cadê minhas madeiras? Madeira. Cobblestone. Vou precisar de... Iron. E head do Tony. Ok. Vamos fazer primeiro... calma lá, o pistão. Não, calma. Vamos fazer já o pistão automatizado já aqui. Beleza, fizemos um... Certo, agora a gente vem aqui e faz esse. Meio, bugou tudo. Calma. Fizemos aqui opção com slime. E acho que dá pra fazer já. Faltou iron? Não, faltou iron nada. Ah, faltou titânio. Então calma, titanium. Aqui, meu querido. E vamos lá. Será que dá pra fazer? Ué, não tá dando pra fazer. Ah, calma. Agora dá. Fizemos aqui o webshotters. Ótimo. Temos tudo em mãos. Vamos tirar essa armadura feia que dói e vamos fazer a armadura do Spider-Man. Você tá de sacanagem. São dois webshotters. Nossa, mano, são dois, velho. São dois, mano. Não tem problema, vai. Calma lá, vamos fazer de novo. Aqui, aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 18. Beleza. Fazer outro pistão. Fazer mais um. Ok, pelo menos tá rápido. Agora a gente vem aqui, faz com slime. Agora a gente vem aqui e faz... Falta o quê? Falta titânio. Não, não falta titânio. Falta titânio, falta titânio. Calma lá. Aqui. Meu, por que que tá faltando, mano? Oxi. Ah, já entendi. Tá faltando esse cara aqui. Ok, agora vai. Fizemos aqui o webshot, agora vai, meu querido. Temos tudo, a gente vai em out, escolhe o preto e craft. E cadê? Era pra ter feito, não? Por que que não fez? Eu não tenho tokens. Ah, não, mano, não tenho tokens, velho. Pera, eu vou tentar farmar tokens com os bichos e vou fazer esse negócio. Eu vou fazer esse negócio, velho. Eu já venho com vocês, eu preciso... dessa armadura. Bom, gente, voltei e, véi, passei um tempinho aqui atrás de bicho, consegui tokens, minha espada até quebrou, pra vocês terem noção, porque bati com a espada de pedra, a espada quebrou. E, bom, eu acho que eu já tô com bastante tokens agora, deixa eu ver quantos que eu tô, mano. Meus itens. Minha armadura. Minha armadura de ultimate, véi. Eu deixei dropado aqui. E foi embora, véi, o jogo... apagou, ah, mano, acho que é porque eu saí, o Chunk não carregou mais e deu ruim, velho. Ah, nem, minha armadura, mano, ah, não, tô triste agora, tô triste agora. Ah, mas, beleza, a gente vai conseguir uma armadura boa dessa vez, caiu até energia aqui. Nossa senhora, que arma, esse negócio consome muita energia, velho. Caramba, tinha que dar um jeito de fazer energia infinita pra essa máquina. Mas tá, ah, beleza, tô com 13.700 de coisa e vou precisar de 13.500, ótimo, perfeito. Advin outs. Armadura do Homem-Aranha de preto e craft. E fizemos. Meu Deus, até os passarinhos estão comemorando aqui. Olha que coisa linda, mano. Armadura do Homem-Aranha preto, tá ligado? Eu lembro que, tipo... no Homem-Aranha... Uou. Uou. Tem meio que um sensor aranha pros bichos, velho. Que zica, mano. Tá, como é que funciona? O que acontece quando você apertar... Calma, eu vou afastar um pouco. Eu escalo a parede, correto? Correto. Mano, essa armadura é muito bonita. Olha isso, toda pretona. Caraca, muito... sensor aranha tá pitando. Sinto presença maligna. Tá, mas não tem nada. Bom, deixa eu ver.
Com o R do. Com a simbiote, eu taco teia. Vamos ver aqui. Beleza, aqui também é teia. Legal, funciona da mesma forma. O barulhinho parece diferente. O barulho parece. Não, o barulho é a mesma coisa. A teia que é cor diferente. Beleza, é a teia branca. Ok. Se eu não me engano, o F também faz alguma coisa. Tá, eu taco esse negócio. O que que é isso? Isso aqui é pra puxar o inimigo? Deixa eu ver. Ah, mais ou menos. Dá um daninho. E. Nossa, e puxa. Ok. Vamos testar agora o G. Se não me engano, o G faz alguma coisa. Uou! Canhão de teia, irmão! Que isso, véi? Que isso, mano? Mais um na aranha aqui. Na. Eu dou double jump! Ah, eu dou double jump e voo no bônus, beleza. Então vai. Vaca brilhante. Pimba! Nossa, isso aqui é poderoso, hein? Tá maluco. Vou até comer a maçã do negócio aqui. Ó, os passarinhos, meu Deus! Meu Deus! Tá, calma. O F eu já testei? Já testei. Agora deixa eu testar o V. Tá, taca esse quilo de teia aqui. Entendi. Entendi. O V faz isso. O C faz alguma coisa? Deixa eu ver. Taca a teiazinha normal, pelo que eu entendi. Será que puxa? Calma. Não, acho que nem tá alcançando, pra ser sincero. Ok, vamos testar agora o X. Faz alguma coisa? Ah, ele lança uma teiazinha. Ok, lança uma teiazinha. Legal, calma aí. Ó. E uma teia elétrica, pelo que eu entendi. Porque, tipo, faz um barulho de choquinho. Uou! Tá, e agora o especial, que se não me engano, é o Z. Vamos ver o que acontece. E. Uou, uou, uou! Combo, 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 combo. Me. Ah, é um combozinho bem. Mas é legal. É legal. Curti, mano. Valeu a pena fazer essa armadura. Caraca, é muito bonita. Essa armadura do Homem-Aranha é muito gata, mano. Muito linda. Tá maluco. Tá maluco, meu parceiro. Acertei? Não acertei bosta. Acertei, acertei, beleza. Olha só, velho. Bom, se você gostou desse vídeo, gostou dessa conquista, a armadura preta do Homem-Aranha, que se não me engano, teve um filme aí daquele Toby, não sei o quê. É mais basicamente parecido com essa. Tipo, Venom entrou na armadura dele, não sei o quê, ficou pretona desse jeito. Pode ser que tenha relação, pode ser que não, pode ser que eu esteja louco, pode ser de um filme. Diz aí nos comentários a origem dessa armadura que eu vou querer saber, essa armadura preta. Mas é isso, gente. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal, eu tô nessa. Valeu, falou e fui!